Bom dia, galerinha da pesca. Estamos aqui hoje. I love o Magé. É Magé isso aqui? Não, é piedade, gente. I love. Mas é Magé, Magé, né? Estamos aqui, o Mano Lango, o Mango Langucho. É, o Mano Langucho. É, estamos aqui com a Tainá, o Mano Margo, o Mano Margo. E cadê a Ita, cara? Ah, tá aqui a moça sorridente. Oh, meu Deus do céu. Ué, o Lango, e o Lango já arrumou um jet ski ali. Galera, viagem tensa, mas conseguimos chegar aqui em Piedade, né? Em Magé, tá muito bonito, galera. Hoje a nossa ideia é fazer uma pesca no mar aqui, né? A maré tá meio baixa, né? Deixa eu chegar pra cá pra mostrar aqui pra vocês. A maré tá meio baixa aqui, mas segundo as informações, daqui a pouco a água chega pra cá. A nossa ideia hoje é fazer essa pesca aqui com bagre. É, o que mais? Você que entende de Magé, o que mais que dá de peixe aí? Da covinota, da tacunaré. Tacunaré? O cara falou tacunaré. Corta. O cara falou tacunaré. Vocês conhecem esse peixe? Tacunaré? Só a maré encher que eles vão encostar. Galera, daqui a pouco a gente vai começar a pesca aí, beleza? Vamos se organizar aqui, daqui a pouco a gente volta aí pra mostrar mais pra vocês aí. Valeu. Chegando aqui no Pia de Magé. O nome aqui é Pia, né? Viu? Tudo muito lindo, foi reformado. Aí. Igual no dia que a gente foi no Cristo. Mas lá, geral fazendo. Aí, Léo, tu vai soltar essa linha aí? Vai passar em cada ela aqui até aqui. Filma aqui, ô ignorante. Tô filmando todo passa, mundo. Passa por baixo, Lão. Passa por baixo. Galera, estamos aqui montando a nossa tralha aqui, beleza? Um cursinho rápido com o nosso professor Marco. Porque assim, é a primeira vez que a gente tá montando isso aqui, então não repara não. Por debaixo é onde, Marco? Por dentro aqui, por dentro? É. Vamos fazer aqui o primeiro arremesso de teste aqui, né? Ainda não é a pescaria Vera. A ideia é a gente conseguir um barquinho daqui a pouco pra gente poder adentrar um pouco mais ao mar aí. E aí vocês vão. Tava fechado, não tava? Tava fechado, cara. Não abri, não. Me empolguei tanto, meu. Porra, tadinho, caiu aqui, cara. Ó. Foi chumbanzol. Filmou, né, Tatá? Filmou? Aê! Parabéns! Deixa esticadinho. Não, Léo, puxa no olho dele. Não, tô caçando ele, cadê ele? Essa ponte ela ia até lá embaixo. Fala, galerinha, saiu aqui o primeiro peixinho. Fica mesmo, peixinho. Olha lá, ó. Tá lá ele, lá. Pequenininho. Olha aí. É gigantesco, esse aqui ainda tem medo, gente. Tá aí o nosso primeiro peixinho. Olha, eu quero. Desculpa, gente. Eu vou ali mostrar pro meu irmão que a gente tava fazendo quem pegava primeiro. E graças a Deus, ele tá fazendo chave, ele quer não olhar pra mim. Porque... Ah, ele pegou no de cima, mano. Tá vendo? Covinota, não? Não,
Não é cocoroca, não? Pô, pegou o primeiro peixe do dia aí, ó. Ah, aí, não, aqui, né? Claro que tem que soltar. Pesca esportiva. Não vai nem chegar lá, ó, no poder. Ai, deixa eu tirar aqui. Galera, eu vou tirar aqui e já volto. Vamos lá, galera, vamos soltar aqui, ó. Vamos pra soltura aqui, beleza? Vou soltar lá aqui de baixinho, daqui de pertinho. Não, não dá pra chegar muito lá embaixo. Mas aqui o máximo. Cai morto. Olha lá, foi embora, hein? Foi bonito! Uhul! Toca aí aqui, cara. Tá aí, porra, calabanga! Bagre? Uhum. Aí você pega ele no meio, né? O certo é pegar pela boca, né? Mas ele não é tão grande assim pra... Aí, galera. É aquela que, a mesma que eu peguei. Como é o nome desse peixe aqui? Cocoroca. É, essa é a cocoroca, entendeu? Estão falando que aqui no, na região aqui tem umas de 2 quilos e pouco, mas eu peguei essa aqui de 100 gramas, não, é aquele negócio, né? Mas como é pesca esportiva, nós vamos soltar, né? Não importa o tamanho, certo? Vamos lá? Olha as orelhas! Vou tomar cuidado aqui para poder não... Aqui é verdade mesmo, não sai não só para ver. Pega aí, Tênis. Não, fica claro. Rapaziada, vou jogar em altura. É um pouco alto, mas ó, com certeza vai cair no braço. Olha lá. Já foi. É isso aí, galera. Como vocês estão vendo, tá batendo os peixinhos aí, né? Mas agora nós paramos aqui pra comer alguma coisa, né? E daqui a pouco a gente vai estar voltando aí pro marzão de novo, pra estar batendo o anzol aí de novo. Hoje tá saindo uma pescaria de bagre ainda, saindo bastante bagre. Mas a gente tem fé que daqui a pouco vai sair um outro tipo de peixe aí, né? Que, pô, não é possível. A galera já pegou umas corvinotas gigantescas aí. E vamos lá. Vamos lá. Daqui a pouco nós estamos de volta aí. Tá batendo nas espadas. Vai pegar. Daqui a pouco nós estamos de volta aí, galera. Valeu.